Começou, gente, a Black Friday da Sephora Brasil. Gente, tô muito animada. Tem vários itens aqui que eu quero dar dica para vocês para aproveitar essa promoção. No Instagram da marca diz que é do dia 7 ao dia 10 o desconto. Então, dá tempo ainda de tu conseguir os produtos. O site tá com no mínimo 15%. E se tu for cliente já e tem aqueles pontos lá, tu consegue mais desconto, 20% ou acho que até 30%. Então, dá para aproveitar bastante coisa. Vou mostrar bastante produtos aqui para vocês que valem a pena, produtos importados, que agora é a hora de tu adquirir, gente. Se tu tava esperando uma promoção, essa é a hora, porque vale muito a pena. Então, esse vídeo vai ficar um pouquinho mais longo. Eu espero que tu goste, mas eu sei que tu vai gostar, porque tem bastante dica legal. Bora começar por pele, gente. Eu separei mais ou menos por categoria, pra gente não ficar tão assim, porque como é bastante produto, não ficar tudo misturado, tá? Começando por pele, então, gente. Primer. Primer pra pele oleosa. Se tu tem pele oleosa, é esses primer aqui que eu vou te indicar. Os melhores, gente, é o primer mais vendido dos Estados Unidos. Eu acredito que aí do Brasil deve ser também. Que são os primers da Benefit. Esse daqui é o verde. O verde é o mais potente, o mais famoso, que realmente é pra pele bem oleosa, pra quem tem a pele bem oleosa, bastante poros dilatado. Esse aqui é o Perfectional Pore Primer. E ele é assim, ó. Pra te passar antes da base. E ele é mais siliconado, um pouco mais siliconado. Até marquei as características dele aqui pra vocês. Ele também ajuda em linhas finas. E realmente, gente, eu tenho linhas no canto da boca. Então, eu passo um pouquinho dele também antes da base. Quando eu passo nos poros, gente, deixa tudo fechadinho, lisinho, assim, fica uma seda mesmo. Então, eu amo muito esse primer, amo mesmo, e ele realmente, ele funciona pro que ele se propõe, realmente pra pele oleosa. Se tu tem a pele seca ou mista, esse primer não é pra ti. Eles têm o rosinha, que é pra esse tipo de pele, o verde é realmente pra quem tem pele bem, bem oleosa. E aí, eles têm também o azul. Esse azul aqui é o light. Então, ele fica intermediário. Se tu tem a pele mista, tu consegue usar esse daqui, que ele é uma versão melhorada, vamos dizer assim, do verde. Que daí daria para mais tipos de pele. Porque, como eu falei pra vocês, eles têm o rosinha, que daí é pra uma pele mais seca, ele é um primer mais hidratante. Mas o azul tá entre o meio termo do verde e do rosa. Então, pra pele mista funciona também. Pra pele oleosa também funciona. Mas o que eu mais amo pra minha pele é esse daqui. Esse daqui é bem bom também, mas fica ali um intermediário, ele é um pouco mais hidratante também. Muito, muito bom. Os primers da Benefit, gente, são os melhores. Se tu tem a pele oleosa e nenhum primer funcionou pra ti até agora, teste esses daqui, que eu acho que tu vai gostar. Vamos pra base, gente. Base, eu acho assim, ó, quando tem promoção e tu quer testar. Quer testar? Não, não vamos ser testar. Tu quer um produto bom. E aproveitar a promoção. Eu acho que tu tem que se focar mais em produtos mais caros que vão ter mais desconto. Então, assim, base, eu indico pra ti assim, ó, não, eu quero, por exemplo, tu quer aproveitar a promoção. Vai em base. Vai em base, em produtos que sejam mais caros, que é o que valem a pena, sabe? Primer vale a pena? Vale a pena, mas eu acho que entre primer e qualquer outro produto que eu mostrar aqui pra vocês, base, são, assim, o que tu tem que aproveitar. Não pode deixar de. Não pode deixar de pegar. Deixa eu ver aqui. E entre as bases que eu é porque assim, gente, eu tive que checar o que tem aí e o que eu gosto para indicar para vocês. Então, das bases que eu vi que tem no site da Sephora Brasil e que eu realmente gosto, a primeira, Estée Lauder, essa aqui é a Double Wear. Essa é a Double Wear Stay in the Place Makeup. E ela é uma base, gente, de longa duração. E realmente, ela é longuíssima duração, dura muito na pele. Ela é uma base de alta cobertura. Eu já fiz, ela tá entre as minhas bases favoritas, assim, pra minha pele, que é bem oleosa. E ela é favorita de muita, muita gente que eu conheço com esse tipo de pele, gente. Ela, assim, ela, além de durar muito, ela tem uma alta cobertura. Só que é uma alta cobertura com acabamento natural, assim, sabe? Ela não é alta cobertura muito mate. Que às vezes pode ressecar um pouco a pele. E também, quando a base é muito, muito mate, ela destaca muitos poros.
Então, essa base, ela é perfeita para quem tem mais acne também. Ela é uma base com uma cartela de cores bem grande. Aí, apesar de que a Sephora Brasil, gente, elas, assim, olhando, comparando com a Sephora, os sites da Sephora daqui, dos Estados Unidos, eles não levam todas as cores. É muito estranho isso. Eles não levam toda a cartela de cores que a marca oferece. Eles levam, assim, metade. Eu acho isso muito estranho, mas ela tem uma cartela de cores, se não me engano, de 50 cores, alguma coisa assim. Pele Negra tem uma cartela muito grande e ela também é uma marca, ela, tipo assim, na propaganda da marca, fala que nas peles negras, nos tons mais escuros para pele negra ou retinta, ela não acinzenta. Então a marca bate muito nisso, assim, porque às vezes tem pele pra, base para pele negra que dá acinzenta a pele, né? Então a marca promete isso. Outra coisa, ela tem um pouco de protetor solar, 20 e poucos, 30. A marca vai melhorando todo ano, todas as marcas elas vão melhorando esse fator de proteção e tal. Mas essa minha aqui ela tem 24, mas hoje em dia eu acho que já tá em 30. E a cor que eu uso é a 1N0 porcelana. E ela não vem, gente, o. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela não vem o pump. É uma coisa chata, tu tem que comprar o pump separado. Eu não compro, porque eu acho que não vale a pena, só pra tu ter um pump. Mas assim, maravilhosas. Tem a pele oleosa, quer aproveitar a promoção. Essa base é perfeita. E outra coisa, ela é bem líquida, então bem leve. Tu consegue aplicar com esponja, consegue aplicar com pincel. É uma base bem fácil, assim, bem fácil de usar. Bem nessa pegada de base mate, mas não seca. Não, com acabamento muito seco. Essa daqui da Yves Saint Laurent. Essa daqui é a All Hours. Essa base aqui, gente, é maravilhosa também. Ela tem SPF 30. Hoje em dia já tá em 39, se eu não me engano. Ela é uma mate luminosa. E também tem. A Anesthetic também tem esse efeito de leve. E, tipo, parece assim. É uma alta cobertura. Sequinha, mas ela não tem aquele aspecto de poro seco, sabe? E essa daqui também é a mesma proposta. A cobertura dela também é muito, muito alta. Ela é um pouquinho mais luminosa, eu acho que que é a da Esti. E também dura muito, gente. É 24 horas também de duração. Tem vários aspectos de skincare, hidratantes e tal, tal, tal. A Saint Laurent é uma marca que tem bastante coisa de skincare na fórmula. A cartela dela também é bem grande. Eu não sei como é que tá aí na Sephora Brasil. Por ser bases mais caras, já são umas bases mais para evento. Ou maquiadores também. Maquiadores, eu sei que a maioria conhece essas marcas e já deve ter testado essas bases. Mas pra ti, que quer comprar uma base boa pra tu. Ah, eu quero ter uma base boa pra quando eu precisar, assim. Essas duas eu indico muito. Ah, gente, uma coisa que eu esqueci de falar, essa base da Estée Lauder é a base mais vendida aqui dos Estados Unidos, para vocês verem como ela é boa. Vamos para umas bases mais dia a dia barra festa, assim, sabe? Essa aqui da Hair Beauty. Essa aqui é a base líquida da Hair Beauty. Deixa eu ver se tem o nome dela aqui. Essa daqui da Hair Beauty, gente, as características dela são média cobertura, acabamento leve e natural. E ela é uma base indicada para pele oleosa, pele seca ou mista. Eu sempre selo ela quando eu passo ela. Ela é uma base, gente, muito levinha, assim, parece até um serumzinho de tão levinha que é, sabe? Ela é uma base que ela não marca as linhas de expressão, não marca os poros. É uma base muito, muito boa. Não é uma base que eu acho que tenha, assim, seja uma base para tu usar num evento, sabe? Acho que a cobertura dela é mais levinha, assim, sabe? Ela é tipo um tint, assim, com um pouquinho mais de cobertura, mas ela sim cresce pra média cobertura. Mas ela deixa um aspecto natural muito bonito na pele. Deixa as suas manchinhas, sabe? Fica uma coisa bem natural, então eu gosto muito dessa base. Assim, pra uma coisa mais um churrasco, um evento mais informal, assim, que eu não quero muita cobertura e quero uma coisa mais leve e natural. Essa base também não pesa na pele. Aquelas outras duas ali que eu mostrei pra vocês, Yves Saint Laurent
Isso, e também, gente, não pesa nada na pele, parece que tu tá sem nada. São bases muito, muito boas. A embalagem dela é de acrílico. As outras que eu mostrei pra vocês são de vidro, tá? Já usou alguma dessas bases aqui? Me conta aqui nos comentários que eu quero muito saber. Gente, vamos indo. Ah, eu esqueci de falar do primer da Hair Beauty. Esse primer aqui, gente, é um primer mais levinho. Ele não é um primer siliconado, ele é um primer mais em gel. Ele é para uma pele acneica também, é uma pele mais oleosa. A Hair Beauty também tem primer para pele mais normal, a mista, sabe? Mas esse rosinha aqui, ele é para pele oleosa. Então, só que ele é mais levinho, tá? Ele não fecha os poros como aqueles outros da Benefit que eu mostrei pra vocês. Mas também é um primer muito, muito bom. As maquiagens da Hair Beauty, eu vou mostrar bastante aqui pra vocês que eu gosto muito das maquiagens dela. Mas as maquiagens dela são maquiagens mais naturais, assim, ó. Tudo mais média cobertura, leve cobertura, sabe? São maquiagens muito, muito boas, mas nessa pegada um pouco mais leve. E esse primer aqui é muito, muito bom. Ele é bem refrescante, assim, então tu passa na pele, ele é um gelzinho mesmo, muito, muito bom. Gente, sou uma pessoa bem sincera que eu trago pra vocês aqui, é que eu realmente eu gosto. De pó, vocês podem ver em todos os meus vídeos, eu sempre tô falando, eu não compro muito pó, não sou de comprar muito pó, porque realmente o que eu mais gosto é esse aqui da Laura Mercier. Esse aqui é o Translucent, Loose Setting Powder, e a cor é a Translúcida. E ele vem muito pó, então, assim, ele tem 29 gramas de produto. Só que ele, tipo assim, tu passa um pouquinho e ele sela muito a pele. Minha pele é oleosa, gente, não precisa ficar reaplicando durante o dia inteiro. Eu reaplico no máximo duas vezes se precisar. Só que, tipo assim, ele sela muito a pele. Ele deixa um acabamento acetinado, não deixa aquele acabamento muito ressecado, sabe? E por isso que eu gosto muito dele, então não costumo comprar pó. Então, se eu não, nem vou inventar muita coisa, realmente o que eu uso, o que eu gosto. E que eu indico é esse aqui da Laura Mercier, muito, muito bom. E hoje em dia ele já tem vários tipos de acabamento. Ela tem também acabamento luminoso para quem tem a pele um pouco mais ressecada e gosta de deixar a pele mais luminosa. Tem esse aqui da tampa marrom que é para pele oleosa realmente. E então tem vários tipos de acabamento. E eu amo, amo, amo esse pó. Dizem, né? Várias pessoas que testam outros tipos de pó que existe hoje em dia, mais tecnologia, outros pós que são melhores que o da Laura. Mas para mim, realmente, não, nunca precisei. Eu sempre uso esse pó, nunca precisei testar outro. E por enquanto não vou testar, porque esse aqui ainda tá bem cheio, ainda tem outro fechado. E é o meu queridinho da vida, gente. Eu amo demais esse pó. Vamos de blush, minha parte favorita. Tem bastante blush pra indicar pra vocês aqui. Eu espero que vocês gostem. Não esquece, deixa o seu like. E o meu canal aqui, gente, é um canal de maquiagem importada. Então, sempre que tiver novidade, teste, eu amo fazer teste de maquiagem. E eu vou vir aqui mostrar pra vocês, tá? Então, se tu quer ficar por dentro, ser uma das primeiras a saber de novidade de maquiagem, já se inscreve aí, curte meu vídeo, que tem bastante novidade vindo por aí, tá bom? Gente, também tem muito vídeo no canal, tá? Tu pode checar o canal, que tem vários vídeos de maquiagem, de bases também. Amo testar base, principalmente. Pra pele oleosa, sabe? Também trago as bases pra pele normal e seca, porque eu gosto mesmo de testar as marcas, sabe? De blush, galera, eu tenho muito blush, assim. E, assim, um dos meus favoritos, já falei várias vezes aqui pra vocês, é os blushes da Benefit. São os blushes da Benefit. Esse daqui é o blush Willa. Ele é um blush rosa chá, rosa queimadinho, assim, gente. Ele é muito lindo. Muito lindo. Ele é pra uma pele clara. Eu acho, não sei se é a média, sabe? Mas uma pele clarinha. Ele é um rosa mais clássico, assim, sabe? Quando tu não quer usar pink, porque às vezes eu pelo menos não sei como é que vocês são, mas eu enjoo às vezes de usar muito pink. Então, eu amo, tipo assim. Blush mais rosinha assim. Eu amo blush rosa mais queimado. Sai um pouco desse pink, sabe? Até esses blush Barbie hoje em dia que tu olha, todo mundo tá usando esse blush Barbie. Já tá me enjoando, sabe? Então eu amo ter esse tipo de blush. Esse aqui é um dos meus favoritos da vida. Tipo assim, eu vou na igreja e não sei que. Tipo assim, não quero muito maquiado, não quero botar muito. Não quero nem pensar, eu vou direto nele. Porque eu amo. Ele é um blush em pó. E esse aqui que eu tenho é um mini, mas. Ele dura muito, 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 gente. Ele é um blush mais acetinado, não tem luminosidade, ele é bem matezinho assim. Mas é perfeito, perfeito, perfeito. Eu amo demais.
esse blush. E aí tem as outras blushes da Benefit que eu também tenho. Esse aqui é o Chelly, que é esse de conchinha. Ele é um blush mais verão. Gente, olha que lindo esse coral. Ele é muito lindo. Eu ganhei esses blushes num calendário do advento, que aqui nos Estados Unidos é muito comum as marcas fazerem esse tipo de calendário no final do ano. Então veio bastante e eu consegui testar assim. Gente, eu me apaixonei muito pela marca, assim. Pelos blushes, principalmente. Eu tinha mais os primer, né? Tinha aquela coisa primer, sobrancelha, Benefit. Então, não tinha testado blush. E eu me apaixonei realmente pela fórmula. Eles duram muito na pele. E essa cor aqui é uma cor mais queimadinha, mais coralzinho. Então, pra praia ou pra um domingo à tarde, sabe? Um aniversário. Eu amo assim também. Amo demais essa cor. E eu trouxe uma opção pra pele mais morena, mais negra. Que é esse aqui, que é o Krista. Olha só, ele é um laranja coral bem pigmentado, bem forte. Muito, muito lindo. E esse daqui eu não uso tanto porque ele fica mais forte para mim, mas eu gosto também de usar ele, mas uso bem pouquinho quando eu vou usar o misturo com o Chelly também, que é lindo. Mas para ti que tem a pele mais morena ou negra, tu vai gostar desse daqui também. Muito, muito lindo. Esses blushes assim valem muito a pena, gente. Principalmente nessas épocas de promoção, eu amo demais. E vou mostrar pra vocês também Hair Beauty. Gente, os blushes da Hair Beauty, assim, quando ela lançou, tipo assim, é muito viralizado aqui nos Estados Unidos, né? No TikTok, principalmente. E aí tinha umas pessoas que estavam reclamando que era uma cobertura muito leve. E aí, só que, gente, tá escrito no site da marca que eles são cobertura leve para acabamento natural, sabe? Então, assim, eu tô com esse, que é esse daqui, ó. Que é o. A cor dele é o Nearly Mauve. É uma cor. Gente, isso aqui. Esse tipo de cor de blush. Tu tem que ter. Porque, assim. É clássico demais. Olha isso. Ele é um mauve, um pink bem fechado, muito, muito lindo. Eles são blushes que são de média cobertura. Então, assim, como a base é tudo, essa marca dela é tudo assim que se combina, sabe? É uma base com a cobertura média no máximo. Então, eu tenho melasma aqui nessa região. Eu não tô com a base da Hair Beauty agora, mas eu tenho melasma aqui e fica aparecendo meu melasma. Então, eu passo o blush e o meu melasma continua ali. Então, é cobertura leve a média, sabe? Uma pele bem natural, com uma radiância. Eu gosto muito, muito desses produtos. E essa cor aqui é uma cor clássica que eu escolhi, assim, eu disse, ah, eu não vou pegar muito pink, não vou pegar muito laranja, eu vou no mais clássico. E essa cor aqui, eu não me arrependo, eu amo essa cor, tanto é que eu tô com ele. Eu passei pouquinho, mas ele dá um pouquinho mais de cobertura do que isso que eu tô. Mas ele, a proposta dele é realmente ser um blush um pouquinho mais leve. E também os líquidos. Os líquidos dela, gente, tem muita opção de cor. Muita opção. Também peguei uma opção mais clássica, que é esse aqui, é o Grace. E os líquidos dela tem dois tipos de acabamento, basicamente, que é o mais mate e o mais brilhoso. Então, quando tu for comprar, dá uma checada, porque eu não sabia. Eu só fui saber quando eu fui na loja, que eu não tinha notado que, porque assim, ela não separou por categoria, ela tá todos na mesma cartela. Então, às vezes, tu pode se confundir. Às vezes, se tu tem a pele muito seca, tu pode comprar o mais acetinado e o mais com brilhinho, sabe? Esse daqui, meu, é a cor, já falei pra vocês, é a cor Grace. E da mesma forma, gente, ele não tem tanta cobertura. É uma cobertura mais média. Realmente, ele é muito, muito pigmentado. Dura muito. Olha, gente, uma gotinha só. Olha, como ele é levinho, gente. Eles são muito leve, fórmula muito leve, muito acetinada. Assim, maravilhoso. Eu sinto assim que esses blushes, assim, tanto o que eu mostrei pra vocês, que é esse daqui, esse rosinha, que ele é um pouco mais creme, né? Assim, tu tem que ter cuidado com a base que tu vai passar. Eu acredito que vocês, meninas que estão aqui me seguindo, são meninas com a pele um pouco mais oleosa, porque
Normalmente vocês comentam que tem a pele parecida com a minha. Então, esse tipo de blush é meio difícil de combinar com base mate. Então, eles combinam ou com base mais luminosa ou base semi-mate, porque senão eles abrem todo a tua base. Isso que tu tem que ter cuidado com esses blush da Hair Beauty. Então, é assim, se tu é uma pessoa que usa muita base mate, esses blushes aqui tu deve pular, porque eles abrem muito a base. Então, estraga toda a tua maquiagem. Agora, se tu é uma pessoa que gosta de uma base semi-mate, ou até mesmo base mais luminosa, aí tu pode comprar que vale a pena pra ti, tá? Eu tenho essas bases mate, mas eu também tenho base um pouco mais como a da Hair Beauty. Se tu tem a base da Hair Beauty, combina perfeitamente. Agora, se não, eu não indico. Então, eu tenho ele porque eu uso umas bases mais não tão mate, aí depois eu venho e selo, e aí dá tudo certo. Vamos de iluminador, gente. Ah, eu tenho um contorno pra indicar pra vocês. Contorno da Rihanna. Eu amo esse contorno. Esse daqui, eu uso bastante com vocês aqui. Esse é o In The Sun. É a cor 01. Sun Stalker. Gente, esse contorno é muito lindo, ele é muito sequinho, ele é muito acetinado, ele dura muito na pele. Essa cor aqui que eu comprei, a cor é muito clara pra mim. Só que quando eu comprar ele, novamente, eu vou comprar a cor 2. Porque esse aqui é um contorno pra quem é muito branquinha. Mas ele é perfeito, muito perfeito. Outro o bronzer que eu amo muito é o da Gucci, vocês sabem, já falei várias vezes dele aqui pra vocês. Mas infelizmente ele não vende aí na Sephora, por isso que eu não coloquei ele aqui. Nem o da Kiko Milano, que eu tenho, que eu amo muito. E aí eles não têm aí, eu disse, eu não vou nem colocar. Mas esse aqui eles têm. E vale muito a pena, muito, muito a pena. Maravilhoso, gente. Maravilhoso, não tem o que falar. Pigmentação, durabilidade. A única coisa que é a cor tá um pouco clara pra mim. Então, se tu mais ou menos usa as bases do meu tom, um tom mais neutro também, compra a cor 2, que é a cor que vai dar certo pra ti. Esse é muito clarinho. De iluminador, também coloquei Fenty Beauty. Por que não? Por que não? Esse é um dos últimos lançamentos dela, que é o Demi Glow. A cor que eu peguei é a Pretty Puss. Ai, gente, esse iluminador aqui, ele é lindo demais. Foi uma coleção que ela lançou com os tons mais quentes, assim, sabe? Muito, muito lindos, muito macio, muito acetinado. Eles não têm, assim, tipo, partícula de brilho, sabe? São uns iluminador mais fininho, mas que são lindos demais. Dá um estouro, assim, na pele. Muito, muito bonitos. Tem vários, eu acho que se não me engano são 8 ou 7 tonalidades, vou deixar aqui pra vocês. Mas, assim, perfeito. E se eu não estou enganada, são edição limitada. Então, aproveita essa Black Friday aí pra pegar e garantir o teu. Quase quebrei o meu! Pra tu garantir o teu, que tu não vai se arrepender. Deixa eu pegar, gente. Gente, botei uma paleta da Dior, que é essa daqui, que é a Backstage da Dior. A que eu tenho é a número 002, mas a mais famosa eu sei que é a 001, que é a que tem aquele blush pink. Mas eu amo muito essa, porque, tipo assim, é uma paleta mais de iluminador, mais versátil. Esse aqui dá pra tu usar como bronzer também. Eu não costumo usar ele, mas os outros três tons eu uso e gosto muito, muito. Então, a número 1 sempre tá esgotada na Sephora aí do Brasil. E se tu quer experimentar, esses iluminadores da Dior são muito, muito lindos e são bem parecidos com a 1. A 1, eu acho que o que mais muda é o blush pink. Vou deixar as duas aqui pra vocês compararem. Mas, assim, são muito levinhos. As cores, assim, gente, parece que o brilho tá saindo de dentro. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Ó, são muito, muito levinhos, assim, muito perfeitos os iluminadores da Dior. Outro iluminador que eu botei aqui pra vocês é esse aqui da Hair Beauty. Esse é o Enlighten. Ele é um iluminador em pó. Gente, esse iluminador aqui é tão lindo, tu que gosta de iluminador. Assim, não, eu gosto de iluminador, não tem nada de natural e coisa. Eu quero um iluminador, assim, realmente babado.
É esse aqui que tu tem que ir. Gente, é muito lindo esse iluminador, muito lindo. Ele é bem fininho. Ele não é tão fininho quanto o da Dior, mas assim. E nem quanto o da Rihanna, mas assim. É um toque super aveludado. E conforme tu vai espalhando, ele vai ficando muito natural. Então, se tu passa com um pincel mais fino, ele fica aquele mais estourão. Agora, se tu passa com um pincel um pouco mais maior e tal, ele vai ficar. É um pouco mais natural, mas é muito, muito lindo. E aí, nessa mesma vibe de iluminador da Hair Beauty, tem o líquido. O líquido é muito lindo também. A cor que eu peguei é também o Enlighten, é a mesma cor, só que aí no acabamento diferente, sabe? Isso aqui eu gosto de passar antes da base, porque da mesma forma com o blush em líquido que eu falei pra vocês. Ele abre a base se a base for mate. Então, como a maioria das vezes eu tô de base mate, eu não costumo usar ele com a própria base. Então, eu uso ele só quando eu vou usar ou a própria base da Hair Beauty ou uma base um pouco mais natural ou que não esteja. Tipo assim, que eu passo só um corretivo, vou com ele direto na pele. Pra não acontecer de abrir a minha base, gente, irrita muito, né? Eu passo um trabalhão pra. Fazer a tua maquiagem toda, preparar a tua pele. E quando tu vem com um produto líquido, ele vem e abre. Então, muito, muito lindos Hair Beauty. Gente, as Hair Beauty, tu tem que aproveitar. Eu acho que o que eu não indicaria pra ti da Hair Beauty é a máscara de cílios. Ela é uma máscara muito boa. Mas eu acho que sim, no Brasil tem bastante máscara de cílios boas e com durabilidade. Que deixam os cílios volumosos. Eu não sei se tem uma máscara de cílios assim muito especial importada que vocês deveriam comprar. Acho que talvez a máscara da Yves Saint Laurent, que é a Lash Lash, é uma máscara muito boa. Mas eu acho que se tu quer aproveitar a promoção, tu deve investir mais em produtos de pele, que eu acho que tu vai acertar mais, sabe? Eu acho que produtos como máscara ou coisa assim, tu pode comprar nacionais. Tem a da Nina Secret Skin, que é maravilhosa, aquele lançamento. Mari Maria acabou de lançar, a Boca Rosa acabou de lançar. Então, esse tipo de coisa mais. Tipo assim, já é uma base, uma máscara importada, já vai ser cento e poucos reais. Então, acho que investe em outras coisas que vai valer mais a pena pra ti. Não, nem coloquei máscara aqui. Vamos para a boca, gente. Para a boca. De boca, eu coloquei dois lápis. Que são os meus favoritos da vida, que são os da Anastasia. Eu tenho duas cores dele. Eu tenho o Hazelnut e o Deep Taupe, que são mais puxados pro marrom. Eles são bem parecidos, tá, gente? Deixa eu botar aqui pra vocês. Ao mesmo tempo, são diferentes. Que tu que é mulher. Tu que usa muita maquiagem, tu vai me entender. Se um homem olhar isso aqui, ele vai dizer, é a mesma cor. Não, não é a mesma cor. É parecido, mas não é igual. Olha. O Hazelnut, ele é um pouco mais avermelhado, mais clarinho. E o Deep Taupe, que é um pouco mais escuro. E um pouco mais, vamos dizer, frio. Eu vendo assim, eu vejo isso, tá? Eu amo esses dois, amo demais. Eu até tô com o Deep Taupe e tô com. Esse produto aqui da Hair Beauty que eu já vou mostrar pra vocês. Gente, esses lápis aqui, eles são super macios, assim, de passar. Eles também duram muito, muito na boca, assim, muito, sim. Eu tenho vários tipos de lápis de boca e esses são os meus favoritos. Se tu não quer comprar base, já tem as bases que estão na promoção, nananã. Vale a pena, sim. Não vou te dizer que tu deveria comprar, não. Mas se tu quer experimentar, e essa é a hora, gente. Essa é a hora. Bora, bora gastar. Gente, eu esqueci de um contorno. Caraca. Esse contorno aqui é o mais maravilhoso em invasão que eu já usei, que é o da Hair Beauty. Gente, isso aqui é simplesmente perfeito. Ele esfuma igual uma nuvem. Ele seca e ele não fica melado. Tu não precisa selar. Ele também é a mesma proposta de um blush mais translúcido. Então, assim, muito, muito maravilhoso. É um bronzer. Ele não tem muito. A cartela dele não é muito grande. Se eu não me engano, são sete cores, que não é muito. Mas, assim, perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito.
E se tu não experimentou ainda, não tem nenhum bronzer em creme, tem medo, vai nesse que eu sei que tu não vai se arrepender. É perfeito, simplesmente. Continuando produtos para a boca, já vou falar aqui dele, do lip oil da Hair Beauty, gente. Esse lip oil. Assim, eu gosto muito de gloss, mas esse lip oil conquistou meu coração. Ele é muito lindo. A cor que eu peguei, essa mais rosada aqui, é a cor Hope. Tá? Ela é um rosa bem queimadinho. E o que eu gosto dele? Além de ser muito hidratante, ele é refrescante na boca. E outra coisa, ó. Eu tô com ele desde o começo do vídeo. E ele já não tá tão brilhoso, né? Ó. Quando tu passa assim, ele parece um pouco mais rosinha. Mas depois ele fica o mesmo tom da embalagem. O que que eu amo desse produto? Além da hidratação. No começo ele fica. Ó, tipo um gloss mais brilhoso, mas depois ele sai esse brilho e fica a boca vermelhinha. Então, conforme a cor que tu pegar, vai ficar o tom da embalagem. E aí fica aquele tonzinho ali de saúde e fica o dia inteiro, gente. Dura muito. Ele é um carimbo mesmo na pele, assim. E fora que deixa a pele muito macia. Normalmente tem lip oils, não sei se vocês já testaram, mas ou até mesmo lip tint. Que o lip tint ele deixa a cor mais coradinha, a boca mais coradinha, mas ele deixa um pouco ressecado. E esse daqui não. Super. Ah, gente, a sensação dele é muito, muito boa. E vale muito a pena. Eu quero comprar os tons mais nudes dele, que também tem, que são lindos demais. Com um contorno mais marrom. Acho que vai ficar lindo. Então, esse aqui é maravilhoso. Ainda em lip oil barra gloss. Eu tenho esse daqui da Too Faced, que também é muito lindo, gente. É um dos últimos lançamentos dele. A Too Faced tem vários gloss, né? Lip Injection, Lip Gloss. E esse daqui, ele é um gloss, mas ele é um gloss com uma textura diferente. Ele é uma textura tipo gelatinosa, sabe? Ele não é tão brilhoso, ele é um produto mais para hidratação da boca. Então, assim, é lindo, tem várias cores, mas eu escolheria o da Hair Beauty, assim, pra hidratação, sabe? É muito lindo esse aqui, que eu uso bastante. Eles têm cheirinho de fruta e sabor de fruta. Esse aqui é o de pina colada, que é o de abacaxi e tal. Mas tem uns rosinhas lindos também. É muito, muito bom, mas assim, eu deixaria um pouquinho mais por último da minha fila do que eu escolheria de comprar pra boca, sabe? Gente, agora, um dos primeiros da fila, com certeza, é esses. É, gloss em bastão da Rihanna, gente, um dos últimos lançamentos dela. E assim, sucesso, né? Sucesso demais. É, essa formulação, assim, não é muito, muito inovadora, assim, sabe? A MAC já tinha feito, apesar de que o da MAC tu não consegue voltar a bala para dentro do batom. Então, se tu abriu, tu tem que usar aquele ali. Mas a Gucci também, eu tenho um da Gucci que é. A mesma textura, assim, bastão, mas o acabamento de gloss. E eu escolhi simplesmente as cores mais lindas. As mais lindas. E que se tu quer comprar esse produto aqui, tem que escolher essas cores aqui. Porque, gente, esse tom de nude aqui é o tom Tulip Kiss, que é a cor 2. E esse daqui é o. Is It Fuzzy? Que é a cor número 4. Gente, não te engana comprando o tom. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Porque eu quase caí na cilada de comprar aquele tom que tá bem lindo no site. Que é o mais vendido, inclusive, aqui tá esgotado. Só que, gente, aquela cor não combina pra todo tipo de pele. Tu tem que ser muito branquinha pra tu usar aquela cor. Que é, deixa eu falar aqui pra vocês, que é o que tá esgotado aqui, que é o Blaze Donut, que é a cor. Ai, não marca aqui o número da cor. Mas eu acho que é a cor 1, tá? Assim, aqui na foto, ele é um rosinha simplesmente perfeito, né? Mas ele tem um fundo muito frio. Muito frio. Eu experimentei, gente, ficou super esquisito. Então. Cuida se tu for muito, se for, mais ou menos o meu tom de pele pra médio, não vai ficar legal. Principalmente negros, não vai ficar legal. Deixa eu mostrar aqui, até tem um vídeo de uma blogueira. Gente, olha isso aqui. Vocês conseguem ver? Essa é a Glanzilla, super famosa no TikTok e tal. Ele fica.
apaga muito se tu for uma pele média ou mais ou menos eu tô na minha, ele apaga totalmente, tipo assim, tu fica sem vida, sabe? Então, só pra se tu for muito branquinha, aí ele vale a pena. Mas se não, essas duas cores são as cores mais perfeitas. Eu gosto de contornar sempre a boca e tal, mas mesmo assim, aquela ali não ia dar pra mim, não ia dar. Eu olhei pelo site e disse, essa aqui que eu quero. Quando eu vi na loja, eu disse, meu Deus, ainda bem que eu não comprei. Apesar de que aqui nos Estados Unidos é muito fácil tu devolver um produto, né? Mas eu sei que aí no Brasil, eu acho que deve ser uma burocracia pra tu devolver, né? Gente, olha que lindo. Inclusive, esse fuzzy, que é esse daqui mais rosa, mais queimado, ele é tem a cor do gloss, é o mais vendido no Brasil. Então, lindo, lindo demais. Hidrata super, não precisa nem falar, né, gente? Olha só esse acabamento aqui. Simplesmente perfeito e as cores mais perfeitas que eu escolhi. Tem várias, várias cores, vermelho, vários tons de marrom e tal, e tal. Mas esses são lindos e eu experimentei lá na loja, foi os que eu mais gostei, mais me apaixonei, assim. Com certeza, essa é a hora de tu aproveitar para pegar esses gloss barra bastão barra gloss. Se tu não tem um batom clássico, rosa queimado barra nude, é esse aqui. Esse com certeza tu tem que ter. Gurias, lindo. Ele é um acabamento mais mate, tá, gente? Mas ele não... E apesar de ele ter um acabamento mais mate, ele é um batom super hidratante. Também é de longa duração. Então, se tu não tem um batom... Esse batom clássico, gente. Mulher tem que ter pelo menos um batom vermelho e um batom nude clássico. É esse aqui, que é maravilhoso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me deixe saber o que vocês acharam desses produtos. Se já tem algum aqui, me deixe saber. Não esquece, todos os links dos produtos da Sephora Brasil estão na descrição do vídeo. Então, se tiver alguma dúvida, tá tudo escritinho lá com os links diretos pro site. Tá bom? Um beijo pra vocês. Se inscreve aqui no canal se tu quer ficar por dentro das novidades de importados. Beijo. Fiquem com Deus.